Há um lugar no planeta onde, assim como nós, eles adoram fazer coisas grandiosas. O mais extremo. O mais alto. O mais luxuoso. Uma cidade de abundância transformada em um oásis. A terra mítica onde aconteceu o milagre da chuva roxa no deserto. Nossos 30 anos merecem uma celebração majestosa. Viagem Internacional 2021, Dubai. No outro lado do planeta, há um mundo totalmente diferente daquele que conhecemos. E você terá a oportunidade de celebrar nosso aniversário em um dos lugares mais exóticos alguma vez visto. Hospedagem no estilo OmniLife, 7 noites nos melhores hotéis que você possa imaginar. Diversão aquática de alto nível, um paraíso mundialmente famoso. Atlantis, Dubai. A majestade e a beleza da grande mesquita de Abu Dhabi lhe tirará o fôlego. E para os viciados em adrenalina mais exigentes, sua entrada é garantida para um dos mais exóticos e exclusivos parques de diversões do planeta. Ferrari World. Apertem os cintos, porque um safari pelo deserto do Oriente Médio está esperando. Além disso, e como um presságio de uma experiência extraordinária, nossa jornada coincide com a celebração de um evento que se repete apenas a cada 5 anos e que desde 1851 mudou o curso da história humana. A Expo Mundial Edição 2021. É claro, e para continuar a tradição de abundância em um dos lugares mais incríveis do mundo, teremos um jantar de gala emblemático para celebrar os nossos 30 anos. Nada nos impedirá, mesmo com chuva, trovões ou relâmpagos. Viagem Internacional 2021, Dubai. A maior e mais exótica coisa do mundo é apenas o começo. Você não pode faltar!